Uhum. Olha aqui, tô aqui na casa de mamãe. Olha aí como a beleza da natureza, ó. Essa aqui saiu a sementinha no tronco, nesse tronco velho aqui nasceu e aqui a mãezinha deixou. E olha aí como foi linda. E ela florou. Aqui, olha no chão aqui. Rapaz, mas como é que pode? Tá lindo, graças a Deus. Venha pra cá agora, vem pra cá agora, olha. Aqui outro jarro. Ela bota assim, no meio da bagunça dela, mas olha aí a beleza, ó. Essa aqui já tá precisando mudar de jarro. Eita, danou-se. Olha aí. Olha aí, olha aí. Olha aí, olha. Olha aí. É a Clotilde. Eita, tá choca. Ai. Tá choca essa aí, tá choca, viu? Daqui uns dias tem pintinho e depois tem galinha, ó, pra nós. É, galinha caipira e é bom. Agora vamos botar comida por ganso. Vamos botar comida por ganso agora e pras galinhas. Olha aí. Olha aqui. Vamos botar comida agora por danadinho, ó. Vai, meu filho. Aí. Bora, meu filho. Bora. Bucho cheio, isso aí, ó. Tá nem comendo. Também já tá quase na hora deles dormirem, viu? Eles dormem cedo. Aí, ó. Viu? E aqui é assim, na casa de mamãe, só alegria. E aqui tem natureza todo dia.